Olá, meus queridos amigos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo do Movavi Video Suite 2020 e também do Filmora 9 para vocês. Desta vez eu vou mostrar uma ferramenta bem interessante em um dos programas e vou mostrar para que serve essa ferramenta e o que vai agregar no seu trabalho, no seu dia a dia. Antônio Forte me perguntou: dá para fazer aqueles vídeos quadrados com telas divididas para o Facebook, para o Instagram, para redes sociais de um modo geral? No Movavi Video Suite 2020 ou em outras versões anteriores do Movavi, como Editor Plus, por exemplo? Bom, Antônio, respondendo a sua pergunta, no Movavi, tanto versões anteriores como versão nova, Video Suite 2020, não tem esses quadros para Facebook e Instagram. Esses quadros, pessoal, vou mostrar agora o que, que seria isso. Ele está aqui no Filmora 9. É chamado de tela dividida, tá? Para que serve isso? É excelente para quem quer fazer uma divulgação no Instagram, por exemplo, tá? No Instagram, ou Facebook, enfim, redes sociais. Porque aí você divide e faz excelentes capas com essa ferramenta aqui. Mas é só no Filmora 9 que tem. Lembra quando eu falei para vocês que me perguntaram qual que era o melhor programa para edição de vídeo? Filmora 9, que é a nova versão 2020, ou Movavi Suite 2020? Os dois são excelentes. A diferença é que o que um tem, o outro não tem, tá? Por isso que é importante vocês assistirem às aulas, para vocês ir notando o que tem um, o que tem no outro, o que não tem no outro, enfim, para vocês e se adaptando e vendo qual é o melhor editor de vídeo para o seu trabalho, tá? Para os seus negócios. Bom, essa tela dividida aqui, ela ajuda bastante. Porque, por exemplo, você quer fazer uma capa de 3, ó. Tá aqui, ó. Eu vou arrastar esse aqui, ó. Segura com o botão esquerdo do mouse e vai lá para baixo, tá aqui. Isso no Filmora, é possível você colocar uma foto aqui nesse quadro, outra foto aqui e outra foto aqui. Para que serve isso? Para você fazer comparativos de produtos. De repente você quer mostrar um tênis, um par de tênis de uma determinada marca e aí você quer mostrar outro. Enfim, você quer mostrar cada produto em cada foto e postar isso nas redes sociais. E aqui na tela dividida tem vários, ó. Tem de 4 também, tem de 3 dessa forma aqui, ó, que é o que a maioria utilizam, né? Isso daqui, ó. E eu vou mostrar como colocar as fotos aqui, como que vai ficar no resultado final, tá? Agora, no Movavi, vamos voltar lá para o Movavi. Movavi Suite 2020. Ele não tem esta ferramenta, infelizmente não tem. Ele tem ferramentas que o Filmora não tem. Assim como o Filmora tem ferramentas que o Movavi Suite não tem. Então, por isso que muitas pessoas acabam aí adquirindo os dois programas, porque o que um tem, o outro não tem, que é o meu caso. Eu preciso dos dois, porque eu faço trabalho diversos aqui no canal, vocês sabem disso, então eu preciso dos dois programas. O Filmora é muito bom, pessoal. Para quem não sabe, o Filmora realmente faz coisas aí que vocês nem imaginam que ele é capaz de fazer. Eu vou começar a dar aula aí do Filmora 9 também para vocês, tá? Então vamos fazer o seguinte, eu vou clicar aqui no Filmora 9, nessas caixinhas, ó, vou pegar esse aqui, ó, o de 3. Dá 2 cliques aqui na linha de tempo, vai abrir avançado. Você clica em avançado. Aí abriu de número 1, número 2, número 3. Então, você vai adicionar uma foto para qual você quer aqui, tá? Então, eu vou colocar uma foto, vou importar aqui, ó, clicar em importar. Importar arquivos e mídia e vou trazer uma foto lá da minha galeria. Bom, agora que as fotos já estão aqui, eu vou escolher essa daqui para ficar no número 2. Então o que eu vou fazer? Vou dar 2 cliques aqui no número 2. Vai abrir esse avançado aqui. Vou clicar no avançado. Eu vou colocar essa foto no número 2, esse aqui. É o verdinho, a cor já mostra ali qual que é. Vou ajustar, vou diminuir um pouquinho.
Vou aumentar agora porque tá faltando um pedaço ali. Bom. Ok. Agora eu preciso de uma foto na vertical. Vou escolher essa daqui. Dou um clique na foto, aparece essa caixinha. Vou aumentar. Pronto. Agora vou clicar aqui fora. Vou escolher uma outra, essa daqui. Essa daqui eu vou colocar aqui. Vou diminuir. Aumentar um pouco. Ajusto. Pronto. E dou um ok. E dou um ok de novo aqui. Lá está. Já tenho uma capa para minhas redes sociais. YouTube, Facebook. Bom, eu posso acrescentar aqui um título. Aqui tem vários títulos. Tem 262, mas aqui está tudo misturado na verdade, tá? Tem intros, legenda. Títulos tem 42 aqui na verdade, tá? Então, de repente, você pode incluir aqui um título, uma letra bacana. Escrever aqui o teu título, você arrasta, escolhe, arrasta aqui para a tela, para a linha de tempo, aí você dá dois cliques, ele vai abrir a caixa de cores, você muda a cor se você quiser, ou você escolhe cores pré-determinadas que tem aqui do lado, dando dois cliques já aparece ali várias cores, olha que bonito, olha lá, muito legal, você pode aumentar também se você quiser esse título. Você pode mexer aqui no tamanho, tá no 78, você pode colocar aí quanto você quiser. E aí você puxa aqui essa bolinha, ele já aumenta. Você muda de lugar, coloca onde você quiser. Você pode fazer a sua propaganda em redes sociais usando aqui o Filmora para fazer as capas, porque ele é excelente, pessoal. Agora, o pessoal me perguntou muito como fazer aquelas telas divididas para Instagram. Então vamos lá. Você fez aqui a capa na horizontal, que está na proporção 16.9. Para o Instagram, você vai ter que mexer aqui, ó, aqui do lado, ó, nesse computadorzinho aqui. Ó, alterar a proporção da tela do projeto. Então vamos lá, clica aí. Aqui, ó, 16.9 é panorâmica. Aqui tem o Instagram, um por um, ó lá. Ok, que é 1080 por 1080. Pronto, agora ficou no tamanho perfeito para o Instagram. Só que você vai ter que clicar aqui de novo na linha de tempo e ajustar. Clicando em avançado. Ajustar a foto. Porque conforme você mudou para o Instagram, a foto saiu do lugar, olha lá. Você vai ter que aumentar um pouquinho aqui, não tem jeito. Ou você escolhe uma outra foto. Tá bom. O ideal é pegar uma foto horizontal na horizontal, vertical na vertical, tá, pessoal? Para não cortar a foto aqui, ó. Essa aqui tá na o celular em pé, né? Tá na vertical e essa aqui já tá na horizontal, dá certinho. Bom, aí você coloca aqui a tua etiqueta, o teu título, a tua propaganda, a tua divulgação da tua marca, do teu tênis, da tua roupa, relógio, não sei o que que você vai divulgar. Então você já vai ter aqui uma capa para o seu Instagram e você tira uma foto aqui, ó. Clica nesse desenho de câmera que tem aqui ao lado, captura de imagem. E aí você vai ver que essa captura vai estar aqui, ó. Aqui, ó. Vem para mídias, tá vendo aqui, ó? Aí você vai pegar essa foto lá na pastinha do Filmora 9, que tá lá no seu computador. Você vai encontrar ela lá dentro dessa pastinha chamada Snapshot, tá bom? Aí você vai colocar aí nas suas redes sociais. Então, se você quiser adquirir, o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo para você comprar com segurança e com oferta, tá bom? O Filmora também, o link tá aqui embaixo. Espero que esta aula tenha lhe ajudado. Meu muito obrigada. Se inscreva no canal, aperte o sino e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, galerinha. Obrigada. Um abraço.